a Schulz, maior fabricante de compressores de ar na América Latina. Apresenta ao mercado o novo motocompressor CSI 8.6 Prático, um projeto nacional e fabricado pela Schulz no Brasil. Leve e fácil de transportar, o Prático é ideal para serviços de pintura em geral, calibragem de pneus, limpeza de objetos e outros serviços. Seu design moderno e inovador conta com um exclusivo suporte para enrolar o cabo elétrico, além de um cabo de manobrar e rodas que facilitam o transporte e manuseio do motocompressor. A nova carenagem favorece a refrigeração do bloco, aumentando o desempenho e protegendo o usuário de entrar em contato com partes quentes do equipamento. Outra novidade é o potente motor de 2 HP com relé térmico de sobrecarga, projetado e fabricado pela Schulz com matéria-prima nacional e equipamentos de ponta, proporcionando a geração de novos empregos e desenvolvimento para o país. O Prático vem ainda com uma etiqueta QR Code que dá acesso ao manual de instruções com dicas de manutenção, informações técnicas, catálogo digital e vídeos sobre o produto. Tudo isso na palma da sua mão. Além disso, você conta com a qualidade e confiança da Schulz, primeira empresa brasileira com reservatório certificado pelo Inmetro e que possui a maior rede de assistência técnica, com peças de reposição e suporte técnico em todo o território nacional. Então, você já sabe, pensou em praticidade, lembrou Prático, o motocompressor agora fabricado no Brasil. E só podia ser Schulz. Schulz, a evolução está no ar.